Eu pegar ele. Quer pegar seu irmão? Ah, ela mexeu bem, né?
música de voz? E agora você vai me trocar uma camiseta, né? Que tava molhada. Agora, mamãe. Camiseta sequinha agora. Trocamos. E... ó o carrinho aqui, ó. Devagarinho. Aqui, ó. Devagarzinho, né? A papai de pista. Ah, pista, né? Aí embaixo. Foi lá embaixo. Joga esse também. Mamãe, eu brincar. Massinha. Massinha? Tem massinha no carrinho? Tem mesmo, um tiquinho, né? Um restinho aqui grudado. Vai soltar! Pista improvisada, ó. O negócio do sofá. Essa pra mim?
Segura isso aqui. Oi, gente! Sejam bem-vindas a este vlog, né? Já se passou aí boa parte do vlog, só agora que eu parei pra falar oi com vocês. Depois do almoço, eu coloquei os meninos pra dormir. Na verdade, o Antônio já tava dormindo um pouco antes, né? Um pouco antes do almoço. Não, acho que assim que eu terminei de comer, eu coloquei ele pra dormir. Enfim, e aí logo o Antônio acordou, né? Assim que eu terminei de colocar o Biel, passou uns minutinhos, o Antônio acordou. Depois o Biel acordou também, tipo, depois de uns 40 minutos que ele tinha dormido, ele acordou, o que não é muito comum. Mas aí ele dormiu de novo. Eu fui lá, acalmei ele dormiu de novo. Então o Biel tá dormindo, o Antônio tá aqui comigo. E hoje eu decidi compartilhar um pouco do meu dia com vocês. Um dia comum, nada demais. Vou retocar minha maquiagem aqui agora, porque eu quero ver se eu consigo aproveitar esse momento agora da tarde, mais tranquila, que eu tô mais tranquila, pra gravar um vídeo. Um outro vídeo, né? Sem ser esse vlog. Então eu tô aqui retocando minha maquiagem. Acho que eu vou trocar o vestido também. O vestido já tá todo amassado. Tô achando que o Antônio tá querendo dormir mais. Tá aqui abrindo a boca. Ainda não deu, tipo, a hora, sabe? O tempo da janela de sono. Ele ainda não ficou o tempo que ele normalmente ficaria acordado. Mas ele já tá abrindo boca aqui. Talvez ele não tenha feito uma soneca muito longa. Não sei. Agora, toda hora, eu tô com a impressão que o Biel acordou de novo. Deixa eu ir ali. Não acordou, gente. Tô ouvindo coisa. Eu acho que muita mãe se identifica. A gente ouve... Parece que a gente ouve cachorro, gato, passarinho, grito de outras crianças na rua e a gente acha que é o nosso filho, né? O tempo todo eu sou assim. Desde que o Biel nasceu, toda hora que eu escuto alguma coisa, eu acho que é algum dos meninos. Pra retocar a maquiagem, eu usei pó, né? Tava aqui aplicando um pouco de pó. Agora eu estou aplicando blush. Iluminador. O que foi? Eu vou retocar a maquiagem e eu vou dar mamar pro Antônio pra ver se ele vai dormir mais, pra eu conseguir gravar esse vídeo. E aí, provavelmente, nesse meio tempo, pode ser que o Biel acorde. Mas eu tô tranquila, eu tô pensando em começar a gravar esse outro vídeo mesmo, assim, porque minha sogra hoje falou que queria pegar o Bielzinho pra brincar junto com a minha filhada. E aí, ela tinha falado, depois que ele acordar da soneca, me avisa. Então eu sei que mesmo depois que ele acordar da soneca, eu vou ter esse tempinho, porque ele vai pra lá brincar. Então, por isso que eu estou aqui me organizando pra gravar, porque mesmo se ele acordar, eu vou conseguir gravar. Máscara de cílios. O clima aqui tá tão seco, toda hora eu fico passando pomadinha pra hidratar os lábios. Esse é o meu novo gloss agora. Pomadinha... Ah, deixa eu até dar essa dica pra vocês. Eu gosto muito dessa pomadinha aqui, ó. É tipo Bepantol, só que ela é mais fluida, sabe? Tipo, não é tão grossa, mas ao mesmo tempo ela é muito potente. É da Profuse, chama Nutrel B5. Vai ser um gloss, né? Vou até colocar uma corzinha aqui por cima. Vou passar um batom aqui. Olha só, gente. Como é que deu certo? Vou usar só isso agora. Gente, eu gostei mesmo. Amei. Spray fixador. Só porque eu falei que ia dar mamar pro Antônio pra tentar fazer ele dormir, agora ele tá aqui quietinho de boa. Então eu vou seguir, né? Se ele começar a reclamar de novo, se eu ver que realmente ele quer, a gente vai, né? É. O cabelo eu vou deixar assim mesmo. Terminando de lanchar, na verdade. Um pãozinho low carb com presunto e queijo. Toninho dormiu. Biel segue dormindo. Eu vou só terminar de comer e vou gravar esse vídeo que eu quero gravar. E é isso. É um bebê, Antônio? É um bebê?
Boa noite. Atualizações sobre o meu dia. Aquela hora eu terminei de gravar o vídeo lá que eu queria gravar. Biel acordou da soneca, foi pra casa da minha sogra, ficou lá brincando com a minha afilhada. Os dois brincaram muito, muito fofinhos. Aí depois que eu gravei, eu fui treinar. Aí nisso o Gabriel já tinha chegado aqui em casa, ficou com o Antônio. Gabriel, pai, né? E o Bielzinho logo veio também. Depois a gente fez a rotina noturna dos meninos, colocamos pra dormir. Eu tava ali organizando a cozinha. E agora tirei minha maquiagem e eu vou tomar um banho e vou dormir. Fazer uma rotina noturna agora bem relaxante e dormir. Eu até queria ter ido dormir mais cedo. Eu queria só ter colocado o Antônio pra dormir e já dormir também. Mas aí a gente foi jantar, depois eu fui organizar a cozinha. Mas eu quero ver se nos próximos dias eu durmo mais cedo, porque eu tenho andado bem cansada, sabe? Acho que por acordar de madrugada mesmo, pra amamentar. Enfim, quero tirar tipo uns 2 dias assim pra dormir mais cedo, pra dar uma recuperada nas energias. Mas enfim, ainda tá cedo, né? Não são nem 9 horas. Vou tomar um banhozinho aqui, me preparar pra dormir. E é isso.